Cara, porque o sanguíneo, né, o temperamento sanguíneo tem muito isso da empatia, do sentimento, do emocional. Então, clientes que têm o temperamento sanguíneo, você ganha ele no emocional, sabe? A gente o sanguíneo tende a ter emoções, né? E ele se leva por isso, ele acaba se baseando por isso, né? Então, até as decisões dele, muitas vezes, que inclusive é uma luta de quem tem o temperamento sanguíneo, é baseada por emoções. Então, qual é a luta do sanguíneo? É tentar trazer a razão para que você não erre por causa de ser levado pela emoção, né? E aí, cara, tem uma coisa no atendimento ao cliente, que é o que você está citando, que é isso que falou comigo. Meu irmão me chamou pelo nome. E eu vi que o prestador de serviço, o Lucas, gravou o meu nome. Irmão, me ganha, não tem como, eu sou sanguíneo, o cara me ganha. Não, mas independente O cara do nunca me chama temperamento. de senhor, de não sei o quê, o cara sempre me chama de Mário. Pô, me ganha, me ganha. E tem vários clientes, né, que já retornaram só porque ela chamou o nome. Pô. Não, eu vou lá porque você lembrou de mim. É Não, e às vezes a cliente demorava meses pra voltar e ia chegar falando, fulano, você falava o nome da pessoa, ela falou, caraca, você me lembra de mim? Eu já vim aqui há tanto tempo, tinha gente outra. Ganha conhecendo muito. e só vinha a trabalho pro Rio de Janeiro. Aí eu falei, oi, Eliane, tudo bem? Como você lembra meu nome? Eu Cara, lembrava faz que... muita Não, mas diferença. eu lembro. Aí contava a história, porque eu batia muito papo com as clientes. Não, você vem de Salvador, não sei o que, você só vem aqui pra trabalhar. Nossa, menina, você lembra? E já, toda vez que vinha no Rio, ia lá no salão. E eu crio Uma muita identificação, né? assim, por causa do meu temperamento, eu crio. Os sanguíneos tendem a criar sempre vínculos, né? Sempre vínculos. Então, assim, eu crio vínculo com meu barbeiro, eu crio vínculo com. Sabe? Todo mundo que presta serviço pra mim nunca é uma coisa fria. Tipo assim, Nunca é só o serviço. nunca é só o serviço, Sempre tem mas isso é um fruto do meu laço. temperamento. Então sempre tem um laço. Por exemplo, o meu barbeiro que eu tô cortando ele hoje, tem, pô, sei lá, um ano e meio que eu corto com ele. Cara, o Não, cara tem um ano mais ou tem um menos. ano que eu corto com ele, mas já tem um vínculo, a gente troca várias ideias, conversa, bate-papo, porque o sanguíneo é isso, né? Beberam lá. É emoção, teve um dia que a gente tomou uma cerveja junto, não sei o quê. Aí tu vê. Então, assim, eu tô sempre criando vínculo. Então, assim, você vê que para alguns clientes, cara, isso faz toda a diferença. Né? Pô, eu adoro isso. Eu adoro isso, né? E até quem não é sanguíneo, você agrada. É porque o sanguíneo, ele se agrada muito quando você É cria esse vínculo. emocionado demais. É emocionante demais. Mas os que não são, melancólico, fleumático, né, o colérico, ele também se agrada. É, Como não, cara? então, Como mas não? é, Não mas tem é como. independente do temperamento, né? O sanguíneo, ele gosta. É, o nível acima, é. Mas todo mundo gosta.